Céus, amor, poder e glória. Não posso combinar dor e vitória, mas falo de esperança e de coragem. E hoje, ao recordar aquela imagem e aqueles cuja fé nos fez irmãos, de quem morreu na cruz, nas mãos, veremos como então vocês reagem. Veremos como então vocês reagem. Senhora, nesse instante, conceda o obsequio de escutar fatos que aqui vão desenrolar a saga deste homem tão brilhante, Deus Filho, cujo amor aqui garante. E este altar sagrado hoje será o palco da emoção que nascerá da arte feita em forma de oração. Mantenha, pois, aberto o coração pras coisas que hoje aqui você verá, pras coisas que hoje aqui você verá.
Em verdade vos digo que um dentre vós que come comigo me trairá. Aquele que come comigo no prato. Pois o Filho do Homem vai, conforme está escrito, a seu respeito. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem é traído. Melhor seria para este homem não tivesse nascido. Tomai, isto é meu corpo. Derramado em favor de muitos. Em verdade vos digo que não beberei mais do fruto da videira. Até o dia.
todos vós desertareis, porque está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas se dispersarão. Todavia, depois da minha ressurreição, irei adiante de vós para a Galiléia. Em verdade te digo que hoje, nesta noite, antes que o galo cante duas vezes, tu me negarás três vezes. Thank you.
Sentai-vos aqui enquanto vou orar. E adiantando-se um pouco, Jesus prostrou-se em terra. Afasta de mim este cálice. Simão, estás dormindo. Não pudeste vigiar uma só hora. Vigiai e orai, para não entreis em tentação. O espírito está pronto, mas a carne é fraca. Então ele se retirou de novo e orou, proferindo as mesmas palavras. E voltando outra achou-os dormindo, porque seus olhos estavam pesados e não sabiam o que lhe responder. Ao voltar pela terceira vez, ele lhes disse: ainda dormis e descansais? Basta! Chegou a hora. O Filho do Homem está sendo entregue nas mãos dos pecadores. Levantai-vos, vamos embora. Aquele que me trai, aproxima-se. Graças.
falava. Logo chegou Judas, um dos doze, e com ele uma multidão, com espadas e pedaços de pau. Aquele que o traía lhes dera uma indicação, dizendo: aquele que eu beijar, ele prendei-o e levai-o. Logo que Judas chegou, aproximando-se de Jesus, disse: Rabi! E o beijou. Eles então o agarraram e o prenderam. Jesus lhes disse: saíste com espadas e pedaços de pau para me prender, como se eu fosse um bandido. Todos os dias eu estava convosco ensinando no templo, e não me prendestes. Mas isto é para que se cumpram as escrituras. Para o condenar à morte, mas não encontravam coisa alguma, porque muitos depunham falsamente contra ele, mas os testemunhos eram divergentes. Por fim, alguns que depunham falsamente contra ele levantaram-se e falaram: nós o ouvimos dizer, eu destruirei este santuário construído por mãos humanas, e em três dias edificarei outro, não feito por mãos humanas. Nem assim o testemunho deles concordava. Então o sumo sacerdote levantou no meio de todos e perguntou a Jesus:
respondes coisa alguma ao que ele se impõe contra ti. Ele, porém, permaneceu calado e nada respondeu. E o sumo sacerdote voltou a interrogá-lo, perguntando-lhe: Tu és o rei, tu, o filho de Deus bendito. Jesus respondeu: Eu sou, e vereis o Filho do Homem assentado à direita do Poderoso, vindo com as nuvens do céu. Então o sumo sacerdote rasgou suas vestes e disse: Para que precisamos ainda de testemunhas? Acabais de ouvir a blasfêmia, que vos parece? E todos o condenaram como réu digno de morte, e dando-lhe bofetadas, os guardas o levaram. Senhor, que é o homem para que te interesses por ele? Que é o homem para que te interesses por ele? Para que te interesses por ele? Senhor, que é o filho do homem, para que com ele te preocupes? Para que com ele te preocupes? Senhor, que é o homem, para que te interesses por ele? Que é o homem, para que te interesses por ele? Para que te interesses por ele? Ali es
estava onde disseram novamente a Pedro: certamente tu és deles, pois também és Galileu. Eles, porém, começou a proferir maldições e a jurar: não conheço esse homem de quem fala. Nesse instante o galo cantou pela segunda vez, e Pedro lembrou-se da palavra que Jesus dissera e caindo em si começou a chorar. Os olhos que do lado dessa cruz eterno reclame nos queremos resignar as veranas em penas, as santas almas em busca de luz vieram entender com os olhos dois como é possível não haver sacerdotes reuniram-se em conselho com os líderes religiosos, escribas e todo o sinédrio. Amarraram Jesus pelas mãos, levaram-no e o entregaram a Pilatos. Pilatos perguntou-lhe: tu és o rei dos judeus? Jesus lhes respondeu: é como dizes. Pilatos voltou então a interrogá-lo: não respondes nada? Vê quantas acusações te fazem. Mas Jesus não respondeu mais nada e Pilatos ficou admirado. Por ocasião da festa era costume soltar-lhes um preso que eles pedissem, e havia um homem chamado Barrabás, preso com outros rebeldes, que havia cometido um homicídio durante uma revolta. A multidão chegou e começou a pedir o que se lhe costumava fazer. E Pilatos lhes perguntou: quereis que vos solte o rei dos judeus?
a falar. Pilatus perguntou-lhes: que farei então daquele a quem chamais rei dos judeus? Novamente eles gritaram: crucifica-o, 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 crucifica-o. E Pilatus lhes disse: mas que mal ele fez? Eles, porém, gritavam ainda mais: crucifica-o, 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 crucifica-o. Então Pilatos, querendo agradar a multidão, soltou-lhe Barrabás. E tendo mandado espancar Jesus, entregou para ser crucificado. Serás a colher que eu mergulharei na humanidade para a retirar cheia dos homens que acreditarão no Deus novo que me vou tornar. Cheia de homens para os devorares. Recomecemos então, mas toma já nota de que me recuso a fazer os milagres cuja oportunidade me apareça. E sem milagres, o teu projeto é nada. Aguaceiro que caiu do céu e não chegou para matar nenhuma verdadeira sede. O que tu és, meu filho, é o Cordeiro de Deus, aquele que o próprio Deus leva ao seu altar, que é o que estamos preparando aqui. Anunciarei aos homens que sou teu filho, o único filho que Deus tem. Mas não creio que, mesmo nestas terras que são tuas, seja isso suficiente para que se alargue, quanto tu queres, o teu império. Todo homem, seja ele quem for, esteja onde estiver, faça o que fizer, é um pecador. O pecado é, por assim dizer, tão inseparável do homem quanto o homem se tornou inseparável do pecado. A esses homens não terás de dizer mais do que: arrependei-vos, arrependei-vos, arrependei-vos. Por tão pouco, não precisarias sacrificar a vida daquele de quem dizes ser pai. Bastava que fizesses aparecer um profeta. O tempo em que lhes davam ouvidos já passou. Hoje, só vamos lá com um revulsivo forte, qualquer coisa capaz de chocar as sensibilidades e arrebatar os sentimentos. Um filho de Deus na cruz? Um filho de Deus na cruz? Um filho de Deus na cruz? Soldados levaram-no então para dentro do palácio e convocaram todo o destacamento de soldados. Vestiram-no com um manto de púrpura e puseram-lhe na cabeça uma coroa de espinhos que haviam feito. E começaram a saudá-lo: viva, viva o rei, viva o rei dos judeus! Batiam-lhe na cabeça com um bordão: viva, viva o rei, viva o rei dos judeus! Cuspiam-lhe e de joelhos adoravam-no: viva, viva o rei, viva o rei dos judeus! Depois de zombarem dele desse modo, despiram-lhe o manto de púrpura e vestiram-lhe
vestiram-lhe roupas. Então o levaram para fora, a fim de crucificá-lo. Chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira, e ofereceram-lhe vinho misturado com mirra, mas ele não o tomou, então o crucificaram. Será quando o crucificaram? Acima dele estava sua acusação, por escrito. Crucificaram com ele dois ladrões, um à sua direita e outro à esquerda. E os que iam passando insultavam, balançando a cabeça, e diziam: Oh, Jesus,
traduzido é. Rasgou em dois. Este é o homem que cria
que vive e que não vê a morte. Poupa sua alma escapando à sepultura. Louvado sejas, louvado sejas. Este é o homem que criaste. Jesus compreendeu que viera trazido ao engano, como se leva o cordeiro ao sacrifício, que sua vida fora traçada para morrer assim, desde o princípio dos princípios. Ao Pai vou lhe dizer, ao Pai vou lhe contar. E subindo-lhe a lembrança, o rio de sangue que do seu lado irá nascer e alagar toda a terra. Para o céu aberto, onde Deus sorria. Homens, perdoai-lhe porque ele não sabe o que fez. Se eu te vi, não te vi para o meio. Depois, foi morrendo no meio de um sonho. Estava em Nazaré e ouvia o Pai dizer-lhe, encolhendo os ombros e sorrindo também: nem eu posso fazer-te todas as perguntas, nem tu podes dar-me todas as respostas. Rei do universo.